É uma desgrama, tá bem dentada, aquilo aqui. Não vai pagar não, vai explodir. Não vai pagar não. Deixa, motorista. Ô, que jeito não, né? Acabou? Deixa isso aí, ué. Aqui tá do outro aí, ó. Ou você tá tecido não, mano? Oi? Vou tecido não, mano. Vai adiantar não? Paga nada, agora pega tudo. Aqui, vai, aqui, não, ó. Vai por baixo, por baixo. Olha aí, ó. Olha aí, os bombeiros. Aí, que sobra. Meu Deus do céu. Aí.